Com exclusividade, conseguimos flagrar o momento em que o ex-soldado da Força Nacional foi chamado para depor. Josimar Pereira Silva preferiu ficar em silêncio. Josimar, me foi passada a informação de que você tem o direito de ficar em silêncio, de você preferir ficar em silêncio. Se for verdade, eu não tenho nenhuma pergunta para fazer para você e vou respeitar o direito do seu silêncio. Sim, senhor. Você vai ficar? Prefiro ficar em silêncio. Tá bom. Logo em seguida, o réu foi liberado pelo juiz. O júri popular durou cerca de 8 horas. 7 jurados homens julgaram o ex-soldado da Força Nacional. Josimar Pereira Silva foi condenado pelos crimes de feminicídio e homicídio qualificado, com a pena de 17 anos de prisão. Ele foi pronunciado por homicídio triplamente qualificado e acabou sendo condenado por homicídio duplamente qualificado. O júri excluiu uma qualificadora, ficaram duas. Então foi mais ou menos dentro do esperado. Teve o feminicídio também, doutor? Sim. Uma das qualificadoras foi o feminicídio. Além da pena, o juiz também determinou que o ex-soldado pague R$30 mil à filha da vítima, que tinha 5 anos quando perdeu a mãe, cabendo ainda recurso ao condenado. Desde o crime, Josimar sempre afirmou que o tiro foi acidental, versão descartada pela perícia e o promotor. Por exemplo, a gente ouviu 3 peritos aqui em plenário, né? Um para falar da arma, e ele disse que a arma utilizada não dispararia jamais acidentalmente. O outro perito, que foi o perito que fez a reprodução simulada, né? Que a reprodução simulada, ela vai reproduzir o crime mais ou menos conforme ele aconteceu. E nesse caso, interessante ainda, porque foi feita a reprodução simulada com base naquilo que o réu dizia que tinha acontecido. E aí, ao fazer a reprodução simulada, a perícia constatou que aquilo que ele dizia que tinha acontecido era impossível de acontecer conforme a física, a lógica, a racionalidade. A defesa do acusado deixou o tribunal afirmando que a condenação foi muito pesada. Nós esperávamos uma sentença um pouco menor, devido às qualificadoras, não é? Conseguimos que era um crime duplamente qualificado, mais o feminicídio, não é? Nós sustentamos a desqualificação das qualificadoras, conseguimos desqualificar uma qualificadora e com isso esperávamos que a pena fosse um pouco menor, porque a pena ficou em 17 anos de reclusão. Natália Lima Costa, de 25 anos, foi morta com um tiro na cabeça em 9 de maio de 2019, após uma discussão com Josimar. Ela foi encontrada morta um dia depois no quarto dele. O ex-soldado da Força Nacional fugiu do local, mas foi preso e encaminhado ao presídio de Jataí, onde cumpre pena há 2 anos e meio.